Parece que sim. As equipes de demolição já estão carregando os helicópteros. Na Síria? É, aquilo foi uma bagunça. Lara Croft? O Constantino esperava que ela estivesse lá. Ela conseguiu derrubar a tumba inteira em cima de nós. Ela é uma pedra no sapato, hein? Lara e Lara, ela ainda tá por aí. Eles ainda querem ela viva? Não mais. Ela dá trabalho demais. Deviam ter matado quando tiveram uma chance. Ela serviu por um tempo. Nos trouxe até aqui. Você acha que a Trindade está tentando matá-la? Não cabe a nós especular. As ordens são claras. Se a vir, atire para matar. Cuidado, estamos sendo atacados! Estamos agora às vésperas de um novo mundo.
A fonte divina foi localizada. Lara, apesar de estar viva, foi efetivamente neutralizada. Mas Anna fica mais fraca a cada hora. A voz dela, aquela voz que conhecia a minha vida toda, está começando a falhar. Eu perguntei se ela se lembra daquela noite. A noite em que Deus me deu um propósito. A noite em que Ele me escolheu. Ela disse que sim. Depois sorriu e disse que nós teríamos noites como aquela depois que nossa provação terminasse. Por ela eu permaneço resoluto. Nós encontraremos a fonte divina na antiga cidade. Eu salvarei a minha irmã. E juntos, nós salvaremos o mundo dele mesmo. Um pingente. Um cartucho de rifle, mas... Eu não morrerei nesse vale maldito. Minha fé é forte. Minha vontade é forte. Mesmo que a minha mente continue vagando. Em nossa juventude, eu e Constantin... Ele era uma criança difícil. Sempre imaginando, sempre questionando. Com medo do que o futuro reservava. Com medo de nunca achar um propósito. Na noite em que eu cortei aquelas marcas nas mãos dele, na noite em que eu sussurrei no ouvido dele, eu o criei. Eu o salvei. Ele acreditava ter sido o trabalho de Deus, como eu pretendia. Agora eu preciso que ele me salve. E se no fim ele não conseguir, então eu me salvarei. Eu cheguei perto desta vez. Decidi que quando encontrar você, terei descoberto alguma coisa útil. Eu sei o seguinte. Há uma operação aqui. Alguma coisa grande. Centenas de soldados com cara de poucos amigos, sem insígnia, nem nada. Todos enfiados nessas antigas instalações russas. Parece que no passado foi uma daquelas terríveis prisões gulags. Eu vim aqui pensando que você precisaria de mim, Lara, mas... Olha só a ironia. Em breve eu posso... Eu posso ser o que vai precisar ser resgatado. Queira Deus que você ainda esteja viva e escute isso. Vou ficar escondido o máximo que puder, mas está ficando muito frio aqui. Vou precisar encontrar um abrigo em breve.
cansativo. Aceite a vontade de Deus! Se você for começar a pregar... Jonah!